Oi, quarta e quinto, professora Carol está aqui trazendo mais uma aula de informática e hoje a gente vai falar a respeito de proteção de tela. Bom, pessoal, então vamos lá para a nossa proteção de tela que a gente vai estar tá colocando hoje. É, eu não tenho proteção de tela, então a gente vai estar tá fazendo juntos. É, usando o mouse, a gente vai apertar o botão direito, vamos escolher a opção personalizar. E vamos escolher essa última aqui ó, proteção de tela, tá? É... Então, no caso, eu tenho a opção nenhuma, eu tenho a opção bolhas. Que bolhas vão surgindo lá, certo? Eu tenho a opção em branco, que na verdade fica tudo preto, sem sem estar aparecendo nada, quando a gente não usa o computador, só que ele não está desligado. Ele está ligado, a gente consegue ver aqui pela luzinha que fica acesa no monitor, mas não tem nenhum tipo de imagem ou de efeito, tá? A gente tem também as faixas. Temos fotos que são arquivos que a gente tem no nosso computador, que eles vão sendo mostrados no decorrer do tempo. temos os polígonos que vão se formando, conforme o computador vai ficando sem uso também. e temos o texto 3D que a gente pode configurar a mensagem que a gente quer, a cor, o movimento que ele faz, tá? que a mensagem, Faz ali na nossa área de trabalho, na nossa tela, na verdade, temos essas opções. Então, para a gente não se estender muito hoje, eu vou estar tá mostrando para vocês a opção bolhas, certo? E aí, numa próxima, eu mostro para vocês o texto, porque a gente tem várias configurações. Então, de início, eu vou mostrar a bolha, né? As bolhas e todas essas outras, que são só a gente clicar. É, são simples. Aí, depois, numa próxima, eu mostro para vocês a do texto 3D e todas as configurações que a gente pode colocar no texto, certo? Então, ó, as bolhas. Eu escolho as bolhas e eu posso colocar o tempo. Aqui, no caso, tá um minuto, que é o mínimo. Eu posso colocar meia hora, o tempo que eu quiser. Acima de um minuto, o tempo que eu achar melhor, certo? É... E aí, claro, eu vou apertar no OK para confirmar essa minha, essa minha opção, essa minha alteração, tá? Aqui no caso, eu vou apertar Visualizar Agora para vocês poderem ver qual é o efeito que as bolhas causam na nossa área de trabalho. Ah lá, estão vendo que bonitas! Então, no caso. Claro que ficaria tudo. Ah lá, ficaria, é, ficariam essas caixas de diálogo fechadas, né? Que a gente já não estaria usando mais. E essas bolhas passando aí na nossa tela. Enquanto a gente estivesse sem estar fazendo nada no computador. Certo? Então, essa é a proteção de tela com o efeito de bolhas. Ok, pessoal? Fiquem atentos à próxima aula, ok? Até mais!